Olá, está começando mais um programa Bom Gourmet aqui na sua TV. Você sabe, né? O seu companheiro na parte de gastronomia, de culinária, dicas, viagens. O calor chegou, chefe Raj chegou. Faz tempo, hein, Raj? Faz tempo. Como é que você tá? Tudo bem, graças a Deus. Tudo em cima? Tudo. Agora, o negócio do Raj é só ficar fazendo harmonização de vinho agora, tô sabendo. Rapaz, né? É um novo projeto aí, né? Culinária, graças a Deus, é assim, né? É bom demais, né, Raj? Funciona vários momentos. E chefe Raj, calor chegou, preocupação de comer uma comida leve, nem preocupação fale. Com a saúde, preocupação de pôr aquele biquíni, o homem pôr aquele shortinho pra piscina. Com certeza. Pra curtir o verão, curtir praia. O que, que você vai preparar pra gente aí? Hoje é um prato simples, leve, para o verão, muito fácil de se fazer, de preparar e uma delícia. Galetes de batata doce com robalo, medalhão de robalo, gratinado. Com camarão, uma redução de mostarda com creme de leite fresco e para acompanhar um aspargo. E para finalizar esse prato, também uma sobremesa deliciosa, Zé, que no último bloco a gente vai preparar. Uma sobremesinha, né, para quebrar. Para quebrar, mas fácil também de se fazer. Que delícia, Raj. Os ingredientes tão simples. Batata doce, robalo, camarão, aspargo. Aspargo, mostarda e creme de leite. E o creme de leite que tá aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Opa, tá aqui, ó. Obrigado. Creme de leite. Então, para começar, frigideira. Já pré-aquecida, vou colocar uma quantidade razoável de manteiga e um pouquinho de azeite. Por quê? Para a manteiga não queimar, tá? Vamos com a nossa mini câmera aqui. Ah, legal. Nesse caso, eu não preciso esperar a manteiga derreter toda, tá? Eu já posso estar colocando os galetes de batata doce. Galetes. É o corte, né? É o corte da batata doce. E o clássico é fazer esse preparo no forno, com bastante manteiga, tá? Mas aqui eu tô fazendo uma adaptação na frigideira. No forno seria como, Raj? No forno, eu distribuo ela em rodelas, certo? Assim, coloco no forno com bastante manteiga, deixo assar 180 graus, uns 25 minutos. Você tira a reserva, daí você faz a preparação que você quiser. Então, junto, enquanto aqui está grelhando, eu vou fazer o quê? A redução de creme de leite com mostarda. Creme de leite fresco, tá? Porque ele não talha, ele aguenta a temperatura. E eu quero reduzir isso a 50%, tá? Só creme de leite com mostarda? Só. Vou fazer uma quantidade bem generosa, porque tem mais gente para comer. Prato. Leve, prato leve. Simples, gostoso, para você que tá aí aguentando o regime da vida, né? Não podendo comer carboidrato à noite, enfim. Apesar que tem o carboidrato da batata, mas isso que o carboidrato da batata doce é bem mais saudável. Bem mais saudável. Do que o carboidrato do arroz, do que o carboidrato da batata normal, né? Bom, e se tratando de pessoas que não é sedentária, o carboidrato é muito bem para a saúde, porque ele se transforma em energia. Claro. Né? Então aqui um cara como eu, atleta, né, que faz triatlon, né, Raj? Bom, já passou nessa fase também. Ah, né? É uma caminhada. Meu Deus, e tá bom demais. Mandar um abraço especial pro Yuri, pro Rafa e pra galera lá, porque o pessoal cobra, viu? Você não vai vir na academia. Ei, me aguarde, que, hein? Me aguarde, vou ficar pro verão, ó. Então, coloquei duas colheres bem generosas de mostarda, tá? Certo. E vou esperar reduzir os 50% desse molho. Só colocar em fogo baixo só. E aguardar. E aguardar. Vou acertar um pouquinho de sal. E depois que eu reduzir, eu acerto. E essa batata é quanto tempo, Raj? Olha, no máximo aqui mais uns 5 minutinhos. Porque é um corte bem fino e como ele tá com bastante manteiga, o cozimento vai ser mais rápido. Delícia, hein? Então ele vai dar uma crocância por fora e uma maciez por dentro. E o aspargo, qual a intenção do aspargo hoje? É simplesmente puxar ele na manteiga também para deixar ele crocante, para dar uma crocância, uma combinação com a suavidade da batata doce e com a crocância do aspargo. Há 17 anos no mercado, Imaginet trabalha com desenvolvimento de sites, desenvolvimento de comércio eletrônico, desenvolvimento de sistemas e softwares online sob medida. Otimização de sites e links patrocinados, e-mail marketing e tudo que sua empresa precisa na web. Faça uma consulta www.imaginet.com.br. Atendimento online ou ligue
3422-4896. Imaginete. E o programa Bom Gourmet tem uma dica especial para você que é empresário, tem a sua pequena, média ou grande empresa. Estou aqui com o Betão para falar um pouquinho para a gente da Xpan, tudo bem, Betão? Tudo. A Xpan é uma empresa especializada em café da manhã e lanche da tarde. Café da manhã e lanche da tarde. Pelas imagens você consegue ver que é uma empresa com uma estrutura espetacular e principalmente qualidade 100%, né, Betão? Com certeza. Olha, Ricardo, eu trouxe três kits. Eu trouxe o kit da construção civil, eu trouxe o kit do lanche da tarde e o kit de geração saúde. Geração saúde que está na moda, principalmente o pessoal que trabalha na administração, né, Betão? Ah, com certeza. O pessoal da academia, o pessoal das empresas que cuida do administrativo, eles preferem esse lanche, é mais saúde. É o lanche da geração saúde. Betão, e a partir de quanto o kit? Eu tenho o kit a partir de R$2,90 só. Então você que é empresário, não perca tempo. Ligue para o Betão, 3302-7334. Uma degustação não cobra nada, né, Betão? Não cobra nada. Para o empresário experimentar, saber qual a qualidade do produto que ele vai servir para os funcionários. Não, ele pode acessar o site também, xpan.com.br. Lá tem vários kits e tem todos os contatos nossos lá. Muito bem, Xpan aqui no Bom Gourmet. E o programa Bom Gourmet está aqui na Gaspar Refrigeração, com o João e com toda a equipe, com toda a família Gaspar, né, João? Mais de 40 anos de tradição, né? Mas o Gaspar está há 43 anos, não vamos? 43 anos, loja em Piracicaba, loja em Campinas e sempre atendendo a todo tipo de público, desde do empresário, do proprietário de um restaurante, de uma padaria, do supermercado. Porque dona de casa. Até a dona de casa, utensílios de várias marcas, vários modelos, panelas. É, vasilhas, enfim. O João trabalha com tudo aqui, gira grill, pra quem gosta do churrasquinho, né, João? Uma churrasqueira também. Liquidificadores, extrator de suco. Tudo que você procura tem na Gaspar Refrigeração. Trabalha também com câmera frigorífica, né? Câmera frigorífica é o nosso forte, né? É, você que tá aí construindo o seu supermercado, o seu açougue, enfim, precisa de uma câmera frigorífica, a Gaspar Refrigeração presta esse auxílio pra você, o engenheiro da Gaspar te auxilia no seu projeto, sem custo nenhum, né, Gaspar? Sem custo. Então vem para cá, Gaspar Refrigeração, agora nessa nova loja, uma loja ampla, bonita, na 31 de março, 990, aqui na Paulicéia, né, João? E o telefone? É 2532-9800. Gaspar Refrigeração, aqui no Bom Gourmet, vem para cá. Programa Bom Gourmet, mais uma vez, aqui no Empório do Vovô. Agora para dar uma dica especial para você, quero falar do café da manhã, do chá da tarde, aqui no Empório do Vovô. Você cliente sabe, produtos de qualidade, uma delícia e uma variedade enorme. Sucos naturais, salgados, bolos, doces, frutas, frios, embutidos, queijos, café, leite, chá, iogurte, enfim. Chá da tarde ou café da manhã, você já sabe que é aqui no Empório do Vovô. Lembrando que todos os dias temos o nosso almoço self-service por quilo. E o Empório do Vovô está preparando novidades. Aguardem! Essa é a dica do programa Bom Gourmet, aqui no Empório do Vovô. E o programa Bom Gourmet está visitando o Engenho de Eventos, que está de casa nova, agora em novo endereço. Para você que estava antes acostumado ali na Doutor Paulo de Moraes, não é mais não, é aqui pertinho do Carrefour, né, Mari? Isso, isso. Tudo bem? Tudo bem. Casa nova, novos produtos, isso. Nova oportunidade para você que trabalha com eventos, trabalha com festa e para você também que não trabalha mais, vai fazer uma jantinha em casa, vai receber um pessoal, quer tematizar o seu evento, pode vir aqui, né? Exatamente. Produtos para feijoada, enfim, uma variedade e uma gama de produtos para você trabalhar e poder deixar ainda a sua festa mais gostosa. Ô Mari, eu tô vendo aqui que vocês têm várias toalhas de mesa, guardanapo, mas se por algum acaso a pessoa quiser uma cor que vocês não têm? A gente está confeccionando de acordo com o cliente, né? De repente é um casamento e a gente personaliza bem essa parte, né? Tá vendo? Eles mandam fazer isso. Na medida. E Mari, é facinho achar aqui, né? Isso. A gente está próximo ao Carrefour, né? Na Avenida Bel Francisco Pereira, 551, Jaraguá. E o telefone? 3435-5150. Engenho de Eventos. Vem pra cá você também.
Estamos de volta com o nosso programa Bom Gourmet, gravado nesse cenário espetacular, né, Raj? Espetacular, muito lindo. Cozinha em Port Bom Peixe, aqui na Santa Cruz, onde você encontra também peixes maravilhosos, como esse aqui, mostra aqui lá. O robalo, o camarão. Esse aqui é o medalhão do robalo, né? Medalhão de robalo. Quadrado, né? É, então o pessoal que tem esse costume, o pessoal tem esse costume de falar medalhão é redondo. Ser redondo. Não, é a altura que classifica ele como medalhão ou não. Então fiz isso por gosto, deixei ele quadrado para poder explicar isso. Você que não conhece o Empório Bom Peixe, venha para cá. Você vai com certeza encontrar essa mostarda aí do Empório Bom Peixe. Enfim, vários ingredientes aqui bacana aqui no Empório Bom Peixe. E vamos chamar agora, Raj, antes de você continuar a receita. Certo. Um quadro novo que estreou aqui no Bom Gourmet, muito legal. É um quadro que ensina você a preparar um drink. Sabe preparar algum drink? Sei, mas sabe? Básico, eu não sou expert. Não adianta, tem que deixar para quem entende. Agora você que tem curiosidade, quer aprender a fazer um drink refrescante no verão, vamos curtir Central Coquetéis fazendo um drink especial pra gente. Roda aí. Olá pessoal, tudo bem? Vamos lá. Hoje eu vou mostrar para vocês um pouco da mixologia, coquetelaria moderna, e através disso vou usar alguns ingredientes. Então, para nosso coquetel mixológico moderno, a gente vai utilizar kiwi, açúcar, que é bem normal, suco de maçã, o curaçao blue e o saquê. A curiosidade interessante do curaçao blue é que ele é um aperitivo de cascas de laranja que leva o nome de curaçao, porque são da ilha de curaçao. E outra curiosidade muito boa sobre o saquê, pouca gente sabe, o saquê é feito de arroz. Aí pensa, é um destilado? Não, ele é só um fermentado. Alguns classificam com vinho e até mesmo como cerveja. A gente vai colocar aqui na nossa coqueteleira o kiwi. Vamos colocar um açúcar aqui, claro, para dar uma macerada mais limpa nele. Agora a gente vai macerar bem aqui, o gelo, suco de maçã, pessoal, a gente vai colocar mais ou menos uns 300 ml, dá um fio contínuo assim de 2 segundos mais ou menos, curaçao aqui agora, 1, 2, pronto, já deu já, e o saquê que dá para dar uma abusada um pouquinho maior, 3 segundos, cheita bem, então 300 ml, de um copinho, você pode notar que o curaçao valoriza a cor, que é uma maravilha. E tá aqui o nosso drink mixológico moderno, a base um pouquinho mais cítrica, curaçao kiwi. Ficou com água na boca, Raj? Nossa, que delícia! Nesse verão, né, a gente precisa se refrescar, né, Raj? Precisa. É muito bom, mas beba com moderação, hein? Importante, né, Raj? Com certeza. Sempre. Bom, agora qual é o próximo passo? Vamos lá. Selada no pescado. No medalhão do robalo. No medalhão do robalo. Por enquanto tá sem sal, sem pimenta, para mim não desidratar ele. Tá? E é importante também você dar essa dica que você estava me falando antes da gente voltar aqui do intervalo, que é a questão do papel, né, Raj? Do papel. O Alexandre também sempre falava isso pra gente, né? O peixe tem... Alexandre, um abraço. Tem que estar bem sequinho sempre, né? O pessoal tem o costume de pegar o pescado congelado, vamos falar de pescado congelado, e colocar embaixo da água para ele descongelar. O peixe vai absorver todo esse líquido. Não é legal. Dá para ver que o peixe está bem seco, né, Raj? É, daí eu deixei ele descongelar na temperatura ambiente, coloquei um papel por baixo para ele poder secar. É essa a intenção. Aí agora você vai dar uma grelhada. Uma grelhada, uma selada. Vou reservar. Vou usar a mesma frigideira para o camarão, também só vou temperar com sal e pimenta. Mas bom, pouquinho de pimenta, pelo fato que eu quero deixar esse prato leve, tá? Para sentir os sabores de cada ingrediente. Porque aqui tem uma mistura de sabores muito legais. A batata doce, o aspargo, né? E o camarão com o pescado. Tá? Deixa eu falar também, Raj, aproveitando que você estava usando esse azeite aqui, ó, lá do Empório do Vovô, viu? No Empório do Vovô você encontra produtos gourmets, produtos de excelente qualidade. E outra, né? A delícia de você fazer uma compra no Empório do Vovô é demais. Um abraço pro Altair também, pro Ademir, pro Salão e pra toda a família lá no Empório do Vovô, que tá com uma loja nova agora, lá na Nova Piracicaba, viu, Raj? Opa, precisa conhecer. Uma padaria que tá, ó,
Tá demais. Parabéns pra essa turma aí que o pessoal trabalha muito bem. Aqui eu vou colocar um pouquinho de manteiga. Manteiga, Raj. Isso. Pra que você coloca manteiga? Pra dar um sabor também, dar uma cremosidade ali um pouquinho. No que? No peixe? No peixe. Para não ficar tão ressecado. Essa história de que não pode pôr alho no peixe é verdade ou é mentira, Raj? Várias pessoas que eu vejo que vai cozinhar peixe não põe alho, que fala que não pode. Não, não é que não pode, porque o alho ele é bem mais forte. E o pessoal fala que rouba o sabor. Mas nada impediria de eu colocar uns dentes de alho aqui na frigideira. Para aromatizar o peixe. Entendeu? E tem alguns pratos que você vai levar, ou pescado, seja um pescado com molho, que daí eu já uso o alho. Mas ele grelhado assim, eu não tenho o costume de usar. Mas se for ele ensopado, enfim, que está submerso ao molho, eu já uso bastante, eu gosto. Dois. É. Bom, aqui tem que esperar uns 5 minutos cada lado. Nada mais. Tem gente que leva ao forno, eu não gosto, porque eu tenho medo de... O pessoal erra muito nesse tempo de forno e resseca o peixe. Então eu prefiro perder um pouco mais de tempo, que no fim eu vou ganhar. Portanto, a qualidade do peixe. O importante é deixar o peixe bem molhado. É. Tá lindo esse robalo, hein? Tá lindo. Prato simples e fácil. Simplesmente o azeite e uma manteiguinha que você colocou para dar aquela... Sal e pimenta. Aquela suculência e o salzinho com pimenta, né? É. Agora, para e agora? Continuar o prato na mesma frigideira. Você só vai sortear um camarãozinho aí para... Para finalizar com o prato, né? Que combina muito bem o camarão com o robalo. Vou para cá esse prato aqui. Faz um favor. E tomar um cuidado que isso aqui realmente é rápido para ele não ficar borrachudo, tá? Vamos lá. Ô Raj, para esse prato aqui, acho que tomar um gewürztraminer, acho que combina bem, né? É. Dá licença. Olha que lindo, cara. Ó, um pouquinho de sal. Pimenta. Raj, quando ele vem gravar aqui, ele não traz o vinho. Não, não trago. Vocês ficam até bravos comigo. Nessa frigideira, o que eu vou fazer junto? Aqui, ó, o meu molho está reduzindo, está quase chegando no ponto. A batata doce já está pronta. O meu robalo já está grelhado. Estou selando também o camarão. Só rapidinho, quanto tempo o camarão, Raj? Porque se passar no ponto, ele vira um chiclete, né? 3 minutos. Precisa tirar no ponto, senão ele fica borrachudo na boca, o camarão. Nossa, mas Raj... Todos os ingredientes que você está preparando hoje é a base de manteiga. Não vai ficar pesado? Não. Não vai ficar pesado. Uma manteiga boa, né, Raj? Manteiga boa, manteiga sem sal, tá? Agora eu vou fazer o aspargo. Tem pessoas que é normal isso. Dá uma... Tem pessoas que escalda o legumes, o aspargo. Nesse caso eu não quero. Eu quero simplesmente deixar ele crocante. Para dar uma textura diferente no prato, tá? Então vamos pro intervalo, Raj? Opa, vamos sim. Vamos pro intervalo e já a gente volta com a finalização desse prato que tá especial. Sai daí. Empório Bom Peixe, há mais de 3 anos. Oferecendo produtos de qualidade e exclusivos da marca Bom Peixe. Atendimento diferenciado e orientações sobre o preparo dos pratos faz a compra mais gostosa e a certeza de sucesso na sua cozinha. Na loja, são mais de 120 tipos de cortes de pescados e frutos do mar. Peixes de água doce, como salmão, tilápia e também peixes nobres. Toda semana, são realizadas oficinas no Espaço Gourmet, onde os clientes podem aprender e degustar preparações das mais variadas cozinhas. Por meio de inscrição, o valor se transforma em produtos e você pode descobrir os sabores das mais variadas cozinhas, como a italiana, asiática, entre outras, e aprender técnicas e métodos de cocção para os diferentes tipos de pescados e frutos do mar. Empório Bom Peixe, faça-nos uma visita. Rua Santa Cruz, 170. Fone 3432-3377 ou acesse emporiobompeixe.com.br. Chef
chegou o momento de você perder peso. Como? Na Academia Fitme, lugar de vários profissionais, como o Yuri que está aqui, e uma gama de profissionais, né, Yuri? Esperando por você para quê? Além de você perder peso, você vai treinar com uma equipe bacana e vai ter um acompanhamento lado a lado de um profissional a todo momento, né, Yuri? Não tenha dúvida, com certeza. Para quem quer perder peso, nós estamos com uma promoção especial que envolve mais de 8 aulas diferentes de ginástica e, além de tudo, um treinamento funcional que é exclusivo da Fitme. Tudo isso com desconto de 40%, 40%. 40% no plano semestral. 8 aulas? 8 aulas de ginástica diferente, mais o treinamento funcional que é exclusividade Fitme. Treinamento funcional você tá vendo ali, ó. Top, para você vir, ter aquele incentivo do professor sempre em cima, treinando com vontade e outro. Pra mulherada fazer zumba, o que mais, Yuri? Ó, zumba, power jump, step, alongamento, localizada de glúteo, abdômen, e por aí vai, Fit Zen, que é uma aula de pilates com yoga. E outra, né, Yuri? Experimenta, troca de academia, vem pra cá experimentar a Fitme que você vai trocar. Um abraço, Yuri. Um abraço. Obrigado. Obrigado. Há 17 anos no mercado, Imaginete trabalha com desenvolvimento de sites, desenvolvimento de comércio eletrônico, desenvolvimento de sistemas e softwares online sob medida, otimização de sites e links patrocinados, e-mail marketing e tudo que sua empresa precisa na web. Faça uma consulta www.imaginete.com.br. Atendimento online ou ligue 3422-4896. Imaginete. É isso aí, presta atenção, de novo eu aqui, a Vecol juntinho com você, é isso mesmo, meu amigo, e última semana do mês, precisando bater a meta, diretoria na cabeça, Juninho, precisa fechar, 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 e pra fechar, o que a gente vai fazer? Menor preço ainda, meu amigo, então pra você que tá esperando chegar ao fim de mês, corre pra cá, que a gente não vai perder negócio nenhum, meu amigo, é isso mesmo, corre pra cá, quer fazer um bom negócio? Lembrando, Avenida Professor Alberto Volete Sax, 3555, ou pelo site vecol.com.br. Dá uma olhada nessas máquinas, meu amigo. Quer comprar um top de linha? Golf Sportline 2013 é top, meu amigo. Único dono de R$48.900, menor preço da região, R$45.490. Quer comprar um Ford Ka? Ford Ka 2012 completo, sem detalhe, meu amigo, de R$24.900 por R$22.900. Agora, quer gastar pouco, mas quer um carro top, com aquela tecnologia? Dá uma olhada nisso aqui, meu amigo. Sonic 2012, único dono, 40 mil quilômetros. Não tem mais o que pôr dentro do carro, meu amigo. É botão pra todo lado. Menor preço do Brasil, de R$48.900 por R$42.900. Agora, quer um carrinho pra bater, pra cima e pra baixo, com ar e direção nesse calor? Dá uma olhada. Celta 2013 com ar e direção. Menor preço do Brasil, meu amigo. De R$23.900 por R$21.900. É só nesse final de semana. Último final de semana do mês é a Vecol juntinho pra você. Então corre pra Vecol! Estamos de volta com o programa Bom Gourmet, apresentando hoje pra você um... Como chama o prato, Raj? Bom, é robalo, grelhado, com galetes de batata doce e aspargo. Simples. Nossa, e é lindo, hein, Raj? Bonito. Só produtos light, vamos dizer assim, porque... O mais pesado que você tem aí é o creme de leite. O creme de leite e a manteiga, né? Mas... É uma manteiguinha light, sem sal, né, Raj? Tranquilo, né? Olha a textura. É porque cozinhar com manteiga com sal é impossível, né? É. A textura, olha, a redução, ponto de... Perfume desse molho. Isso aqui vai dar uma... Vou pôr uma quantidade generosa. Daí agora a gente usa um pouco a criatividade nossa, né? As batatas. E é um prato simples de fazer e rápido, né? Rápido. Tempo total aqui deu o quê? Uns 20 minutos, sabe? 20 minutos e não tinha nada pré-pronto. Não é na Maria Braga, não. Fez aqui na unha, né, Raj? É. Galetes de batata doce. Pescado grelhado com aspargo.
Não acabou, não. Isso. Sobremesa, Raj. Sobremesa, rápido, delicioso, para acompanhar esse prato. Um afogato. Raj, maravilhoso prato. E é claro que um prato desse merece uma sobremesa gostosa. Afogato. Afogato. Em italiano, afogado. O que vai nesse afogato? Sorvete de creme, que o tradicional é sorvete de nata, tá? Mas o gelato, né? É, o gelato. Café expresso, bem forte. E daí eu vou fazer algumas adaptações minhas. Ok, vamos lá. Calda de chocolate. Vou desenhar aqui no copo. Pra você ver, vou servir num copo de vinho. Tá? Uma taça bonita, uma taça. Pra fazer a sobremesa, fica bom. Aqui. Gente, simples demais essa sobremesa. Muito saborosa. Aqui eu vou caprichar em duas bolas de sorvete. Certo? Agora vem o café. Café quente. Café quente. Caiu um pouquinho aqui, não tem problema. Raspa de chocolate. Bem amargo. Com água na boca, garrafa. Como é que faz? Chantilly. Tô de regime agora, como é que faz, cara? Não tem como, né? Que coisa mais linda, cara. Chantilly, um pouquinho mais. Daí aqui você põe a quantidade, né? Não tem... Ah, gosta de baunilha. Pode colocar... Se quiser, pôr de morango, você pode ser? Pode. É, combina mais o de chocolate. Chocolate combina mais. É. E agora tem que servir rápido, porque o café está quente. Deixa eu pegar uma colher aqui. Está aqui a nossa sobremesa de verão, junto com o prato. Afocato. Afocato. Lindo demais, né? Eu vou encerrando o Bom Gourmet, nosso tempo estourou. Raj, muito obrigado. Obrigado a vocês pelo convite. Uma combinação de sabor. Até a próxima. Valeu. Bom Gourmet, sempre com uma novidade bacana para vocês. Valeu, gente. Tchau.